Vamos lá, iniciar a apresentação do novo reforço do Bahia, Hugo Rodallega. Vitor Ferraz vai fazer a apresentação do novo jogador. Boa tarde, saudações tricolores. Hoje a gente apresenta o nosso mais novo reforço, Hugo Rodallega, como ele já nos ensinou aqui a pronunciar. Hugo, seja muito bem-vindo. Você que tem uma experiência aí por diversos países atuando em alto nível, mais recentemente na Turquia, passagem pela Inglaterra. Então, seja muito bem-vindo. Você vai chega para nos ajudar muito nesse campeonato difícil, que é o Campeonato Brasileiro. A gente tem uma expectativa grande com a sua chegada, porque acompanhamos muito o seu trabalho e sabemos tudo que você pode nos oferecer e nos ajudar, e temos certeza que você vai ser muito feliz aqui com a gente. A torcida ficou muito satisfeita com a sua contratação, então seja muito bem-vindo. Você está em casa. Muito graças. Obrigado. Vamos virar aqui. Beleza? Beleza. Super. Com você aí. Agora é sua. Vamos lá então. Vamos iniciar a entrevista coletiva, as perguntas enviadas pela imprensa. Vou tentar ler bem devagar para te ajudar também, tá bom? Ulisses Gama, Gabriel Rodrigues. Hugo, você é um jogador querido em Cali e sempre houve a expectativa de você atuar no América de Cali. Além do projeto no Bahia, a possibilidade de atuar no Brasil mexeu com você? E com qual vontade você chega aqui no Bahia? Llego con una expectativa muy grande, con muchas ganas de ayudar al equipo de Bahía. Una oportunidad importante para mí, para mi carrera, para mi familia. Y es la oportunidad de jugar en la mejor liga de Sudamérica, que es Brasil. El Brasileirão es un torneo muy importante y ahora estoy haciendo parte de Bahía y vamos a trabajar para hacer lo mejor posible. Alfredo Noronha e Vinícius Cerqueira pedem para você contar um pouco da sua trajetória na Inglaterra e na Turquia. Além de centroavante, você atuou em outros setores do ataque? Você pode jogar centralizado ou também pelos lados? Sí, tengo la cualidad de jugar como atacante en cualquier posición. No tengo ningún problema. Puedo jugar con un compañero, o sea, dos delanteros, dos atacantes. Puedo jugar un poco detrás de un 9. Puedo jugar un poco más tipo 10. Puedo jugar en la izquierda como un extremo, un poco más por la izquierda. Tengo algunas cualidades que puedo utilizar acá, mas eso es decisión del entrenador. Jailson Baraúna, como será para você disputar um campeonato tão competitivo como o brasileiro e estar num clube como o Bahia? Um pouco do que você falou. Sí, va a ser interesante, una oportunidad muy importante para mí, una responsabilidad grande, mas estoy aquí preparado. Ya tengo mucha experiencia y voy a intentar hacer lo mejor de mí. William Thales Silva, Marcelo Muniz, Samara Figueiredo. Você teve bons números na última temporada, então imagino que tenha recebido outras propostas do futebol europeu e sul-americano. O que te fez escolher o Bahia? Tenía otras propuestas de Grecia, na Turquía, y escogí la propuesta de Bahía porque es interesante para mí, ya lo he dicho anteriormente, la mejor liga de Sudamérica y es una oportunidad nueva, un proyecto nuevo, una cultura nueva para mí, para mi familia y queríamos estar más cerca o más perto de nuestra casa también, para sentir un poco más el sabor latino y sudamericano, ¿sabes?
Alexandro Andrade, você chega em uma posição que o Bahia tem o artilheiro do campeonato, que é Gilberto. Como isso te motiva para aumentar ainda mais o poder de ataque do time? Isso é, para mim, muito, muito melhor, porque Gilberto e eu podemos complementar e ajudar muito mais ao equipo e tentar marcar muitos goles e assim ganhar pontos importantes para escalar na tabla de posições. Douglas Santana, Manuel Pititinga, Reginaldo Lima e Sival Anjos pedem para você falar sobre as suas expectativas e objetivos de jogar no futebol brasileiro, principalmente no Bahia. Uma pergunta que você já respondeu, mas só falar um pouquinho mais. Um pouco mais. Não é necessário falar um pouco mais, porque o mais importante agora é representar a camiseta do Bahia, trabalhar de uma maneira excelente, 100%, todos os dias melhorar e tentar ganhar os objetivos com o equipo. Paulo Henrique Reis, o Bahia teve nas duas últimas temporadas a oportunidade de contar com jogadores colombianos que tiveram a simpatia e caíram nas graças do torcedor, o caso de Ramírez, colombiano também que está aqui. Além da expectativa do bom futebol que o torcedor espera, o que você também traz para a sua marca na passagem do Bahia? Qual a sua marca? Minha marca? Lo mais importante é... Prepararme bien físicamente, tener una relación de hermanos con los compañeros y hacer una familia. Después, dentro del campo, vamos a intentar hacer muchos goles. Ese es mi trabajo, es por eso Bahía me contrató. Y la relación en cuanto a los colombianos, Juan Pablo está aquí, tiene un poco de tiempo y me ha hablado mucho de la estructura del club. Eso es muy importante porque los brasileros gustan de los colombianos y los colombianos gustamos de los brasileros. Eso es muy importante. Rafael Thiago Nunes, ele fez a pergunta em castelhano para ajudar aqui. Vou tentar. Bem-vindo, Rodallega. Como estás em tua condição física? La edad dificulta la preparación? No. La edad no dificulta nada, simplemente tengo 15 días ahora para preparar físicamente mi cuerpo, es suficiente para a partir del 1 de agosto empezar a aportar con el equipo, no hay ningún problema. Marinho Júnior, Del Machado, qual a avaliação que você faz desse novo clube que irá vestir a camisa? O que é que você conhece ou passou a conhecer do Bahia? Do Bahia, tenho alguns, algumas coisas que Juan Pablo me ha dicho. E também falei com... anteriormente estava aqui Pablo Armero e falei com ele. Me ha hablado de la ciudad, del club... Y ha dicho que es un club importante, que voy a estar tranquilo, voy a estar feliz, la familia, y que tengo que disfrutar de estar aquí con el Bahía. A última pergunta, Antônio Neto, Fábio Ribeiro. O que o torcedor pode esperar do seu futebol? E ele pede para você falar das suas impressões do centro de treinamento aqui do CT. Muito compromisso, o primeiro. Muito compromisso. Dia a dia vou estar aqui... trabalhando a 100%, vou entregar todo de mim, muito profissionalismo sempre, e por supuesto os torcedores estão esperando goles, sabe? Vou tentar preparar-me bem para fazer muitos goles, e agora de la estrutura do clube impressionante, falava anteriormente que em Europa tiene muy buenos campos de entrenamiento, pero este está al mismo nivel. No tiene muchas cosas que envidiar. Aquí está todo perfecto. Felicitaciones al Club Bahía. Ahí va solo con camisa. Puede hacer una segurada de escudo así. No, como va. Es un museo. Por favor.